inscreve no canal. De deixa o like aí, Os moleque estão em Amonation, Todd, Nico e Estevin. Eu quero ver essa Amonation. Deixa eu ver. Como é que é a live desse cracudo? Todd? Não tem. Nicotina. Eu segui ele hoje, Nico. Ai, ah, eu segui ele, eu acho. Aqui, Nico. Puta nome merda também. Quer ser streamer e bota Nicotinax. Ó, o nome de filha da puta, velho. Porra! É 4x3, tá suave. E é contra o Albara? Ih, é contra o Albara ainda, hein, mano? É contra o. Não, eu vou logar pra ver essa loja aqui. Me desculpa, mas o Boltinho vai cantar aqui, viu, mano? O Boltim vai cantar pra assistir essa munition dos novos contratados ao vivo, irmão. Ao vivo! Deixa eu ver o do Todd aqui. Todd NS. Segui ele também, que provavelmente Tô eu não sei. Né? Então, sentindo oh, filho, então se sentindo o filho. Se pá, vai, Foi. Oh, para boa, assim, puxou, puxou. É boa, puxou, puxou. É a boa, é boa, é a boa. Já segui já, tá ligado? Vão vamos, vamos assistir isso aqui. É contra o Albar ainda? Vai ser, vai ser jogão, hein? Jogão aqui, hein, chat? Temos um jogo em campo. Eu vou virar. Mano, eu vou fazer igual o Gaules, mano. Eu vou virar narrador exclusivo oficial de GTA Roleplay, mano. As ações mais importantes, as guerras mais importantes, eu estarei presente, mano. Tá ligado? Estarei presente, mano. Pode saber, cuzão. 5 likes, 10 compartilhamento. Saiba que cada like que você tá dando é mil reais que tá caindo na sua conta, viu, mano? É mil reais que tá caindo na sua conta. Pode saber, cuzão. Não é meme. É contra o Bari Brasil? Jogão. Albari Brasil contra a nicotina. pode NS. E quem tá fazendo é o Estevim? Jogão, hein? Estevim. Jogão aqui, temos o um jogão, temos o um jogão. Opa! Deixa eu ver aqui se é o Brasil mesmo. E temos o jogão! Não, não é. Temos jogão! Temos jogão aqui, mano! Temos o um jogo, ó, vai ser difícil aqui, é o Brasil e o Bara. Basicamente é um França contra laranjas aqui. Tudo bem que, né, mano? Jogão, hein? Tem um jogão na tela, jogão na tela O Boltinho vai cantar Não quero nem saber, o vai cantar pra caralho não, Mano, será que eu ziquei? Toda vez que eu falo, eu zico alguém, mano Poxa, eu vou zicar essa parada, velho. Pô, eu vou zicar Temos jogão, temos jogão, temos jogão Vai ser jogão, hein, mano Poxa, será que eu ziquei os meninos? Oh, vou falar pra vocês, mano Me desculpe, mas toda ação que eu tô junto é só zica A gente não ganha Eu não vou mais participar da ação Será que o nicotina é o terror do Brasil Ou o Brasil é o terror do nicotina? Olha, mas eu boto muita fé que a polícia ganha, viu, mano? Não, não é querendo par, não É que bandido ultimamente só se foge A polícia tem colete, tá ligado? Eu não sei nem onde é Já começa por aí, quando o telador não sabe nem onde é a Aí não. não Aqui Temos jogão Temos jogão aqui Deixa eu ver. Temos aqui o Perise Brasil e Albara, hein, mano? Temos Ferizzi... Ó, oh, o time em peso, hein, mano? O time em peso. Brasil, Perise. Não, calma aí. Esse aqui é o Alba. Não é, porra. Não é o Albara, não. Quem é o que é a P central Ah, é o Kolarov. Ó. Oh. Não, tá bom. O Albara não tá, mas tá o Brasil. Temos jogão. Kolarov, Ferizzi... Temos jogão, mano. Temos jogão ainda. Temos jogão ainda. Porque o Kolarov também é os caras da Tati que é cracuda, hein, mano? O Kolarov tá aqui, viu, mano? É parada. Deixa eu ver se eu ligo aqui um... Albara barata não. Albara barata não. Vamos ver como é que vai ser essa negociação deles aqui. Vale uma aposta. E aí, chat, vocês apostam em quem aqui, mano? Vocês apostam em quem nessa ação aqui? Se ganhar e tu dropa sub pra eles. Amigão, se eu conseguisse dropar sub, eu até dropava. Só que eu não sei por que raiz. Eu não tenho nem sub no... Eu não sei como que o único canal que eu tenho sub é o do Jafão. Sendo que nem no da Fernanda eu consigo dar. Faz sentido isso? Gostou, gostou? Ui, tá parecendo eu amigo vou... meu, caralho. Oh? Cru... Quem? Sidoka. Nossa, falaram mesmo aí, viu? Esses dias aí. Tá oh. aparecendo. É, Negociação de, de peso aqui. aqui, a gente vê que os caras Sério? se conhecem. Nossa, Coisa será? incrível. Ué. Esse aqui é o Nicotina? É. Mano, o Nicotina. Ele anda aí, com uma calça aqui. É est... Mano, olha a calça que o Nicotina é anda. Todo... Deixa eu ver. Mano, todo respeito, mano. Cadê o Nicotina? Ele não quitou. Não Ih, deu combate logo, combate log. Não, voltou pra lá pra fora. Ah, olha mano. a calça dele, larga, mano. Tá pegando uma lote lá ainda. Ô, oh, demorou. Ué, teve substituição aqui? Teve substituição, hein, mano? Teve. Quem que saiu aqui mesmo? Pô, o feliz Será que o feliz arregou, mano? O Feriz arregou, hein? Que máscara benga, mano. Ele se veste melhor que você? Ah, tá bom. Ah, não me veste tão mal assim, não. Vai, chat. Mano, eu tô sentindo. Opa. Isso. <laughs> Opa. Acabou de contar. Tem um. Mano, aí. É o, tem o voando aí, tem voando. O tem voando. É o drone. É o drone o quê, filha da puta? Não fui eu que fiz isso não, mano. Ó, Ô, tô e... sentindo que o Brasil tá Ô. nervoso, hein? Tô sentindo que o Brasil tá nervoso, hein, mano. Pô, eu podia botar a música do, do cabeça de balão, né? Ó. Sim, loucura, né? Meu Deus. Esse é o um pagodinho, meu irmão. É apagado aqui. Tirei, tirei, tirei. Botei só de call aqui. Assim. Mano, será que eu vou secar, mano? Ó, oh, chat. Eu eu, eu... mano, não busquem ganhar, aí tá bom, mano. Jogam bem, tá ligado? Vamos que ganharem jogam bem, Já mano. faz a moral e segue teu filho Steve em para ajudar ela Opa, a pegar calma. o botão de sub o botão de sub, ele já... Eu não sigo ele. Calma aí, eu segui todo mundo. Tá todo mundo seguido aqui, velho. Já liberaram aqui a lojinha, mano. Já liberaram a lojinha. Coisa incrível. Deixa eu pegar um ângulo aqui que eu não vou atrapalhar ninguém, por favor, mano. Vou pegar um ângulo aqui. Eu não vou atrapalhar ninguém, ó. Como aqui não tem nada. Temos aqui um puta ângulo já de entrada da loja, aqui uma puta can do caralho, tá ligado? Pra polícia fazer uma ótima entrada, tá ligado? Inclusive tem muito. Co... Que isso? onde vem esse tiro? Ah, é a polícia abrindo a porta. É a polícia abrindo a porta. EK... EK 40, TK. TK 40, TK30. Foi. nada né nada nada aparentemente Sim. a comunicação da polícia tá, pra parte da esquerda hein? tá no, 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 tô, fora pra não tô fora do mapa para não atrapalhar aí tô fora do mapa para não atrapalhar viu mano ah, vou, não não Fala o quê de passar lá para tu lá pula aí não passa pulando cuidado ah tá é, eu tô praticamente tá. fora do mapa tô em cima do balcão tá. será que é o Brasil que tá dando cal velho fica ligeiro. Fica ligeiro, fica ligeiro. Palavra do Brasil. Pegar? Se tudo der errado... Ó, já tô vendo a com a também. mochilinha ali no pixel, velho. Uh, tô em choque. Aí, ó. Tô tirando aí. Não, aqui é tá mais aqui Tentando pegar vendo a mochilinha. Se o cara não me der um tapa Pode aqui, mano... Mas quando quiser, claro. Palavra, um dois... palavra do Estevinho aí, mano. Palavra do Estevinho, hein, mano. Ó, parece que entrou tá aqui. Tá bem, Nicolás, queijinho, queijinho ou não tá... Uh... Ah, já vi um blindado e tá ele tá no aqui. fundo, então eu creio que tem dois blindados. É ah, dois! É tá dois, na porta. Ele tá no vi. pixel, ele tá no um... pixel, fica não, ligeiro. Não. Ele passa tem por lá passou. no balcão. Tá. Brasil já pegou o pixel roubado. Vou tá. voltar. Tá. Tá. Vamos pegar essa cana aqui. Oh, aqui não ele tem vai usar, como usar pra lá no blindado lá, vai conseguir aqui pegar mais. não tem mano, como atrapalhar lado, ninguém, tá ligado? Tem que ficar ligeiro aqui, velho. Eu vou tentar rushar a escolinha. Alguém vai comigo ou eu vou solo mesmo? Tu vai puxar? Vou, vou pra escolinha pra lá direito lá. Tá. Mano, se você. Aí, aqui. Ah, você que sabe, Sei. Tu faz o que você acha. Aqui não atrapalha ninguém, mano. Tô em cima da geladeira. Deixa não só tem abrir a porta pra cá. Quem que tá aqui nesse pixel, mano? Quem foi? Esse aqui é o Estevinho, mano? É isso? Tô na cara de vocês, mano. Vocês é isso que manda. E esse cara que tá, tá, tá aqui no cara. Pode ser, pode ser, é do Colorado. Falei. Eu, não, não, Ele, tá, ele não tá bugando pixel não, ele tá mais pra trás, tá ligado? Mano, se vocês forem muito abertos é. né, né, tá pra esquerda, o porta consegue derrubar tá ligado? Tá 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 é, os caras vão direto. É, eles vão trembalar lá, e aham. Se eles sempre lá, consegue matar É o Eu não vou abrir de primeira não, tá ligado? Eu vou eles um pouco pra vocês conseguirem me ajudar. Cuidado que eu te falei, muito nem a aqui... É vou na direita, atrás do colo lá, no pixel. Posso ir? Eu Pode, pode. É agora. É, tem um Olha. É Estevinho, estevin já, já um. pranchou não, um. Estevinho já pranchou cara, uma cara. aqui o cara, do Estevinho. Tem, um... um. tem um colado aqui, tem um colado aqui. Oh. Tem um colado e oh. um lá longe, relaxa. Tem um. Oh. Aí. Bagulho tem tá. Nossa, deu HS. Aparentemente vota, meu mod gráfico confirmou o um HS aqui não pego, hein, mano. Voltou. Um voltou. Avançou, avançou. Agora é o Brasil. Ó o Brasil, Brasil e Estevin. Brasil versus Estevinho. Eita, Brasil versus Estevin agachando, parece. Bugando. Olha que coisa incrível, um tá mano! o outro Ó, ó, Estevim! Olha o HS! Matei e, outro, matei outro. Oh, mais o um, mais tá pro Quer deixar ah, eu certificar, esteve. pai? Linda, moleque! Mano, quem sabem, ele tá lá ainda? Cês tá, tá gente de gente pesa, hein, vamos, Tá de peso, hein, mano! Tá, ele tá parado tá, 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 bate parede, mas tá mirando. bate energético com vocês aí, bate energético. Tá de peso. Bate é? energético, avisa. Bate Aparentemente um. vai rolar pra cá agora a trocação, hein, mano. Estevinho avançando! Estevinho avançando, agachou, matou! É isso, caralho. Que isso, Stevin Quebra, pai. Bora, bora, bora. Já pega o skate e já bora ralar já. Tá. Que Agora isso, aviso. meu Agora parceiro? Próximo, eu vou ficar ah. livre. Não quero, pô, não gostei. Que que é isso, dois, meu dois, parceiro? Dois. Bora, bora, bora. Que que é isso? Bora, bora. Já, bora ralar já. Cara. Que que é isso? Não, foi boa, foi boa, foi boa ação, foi boa ação. Não deu pro Brasil dessa vez, mas foi boa ação, viu, mano? Foi boa ação aqui. Estevinho matou os três, praticamente, né, mano? Estevinho matou os três praticamente, mano Estevinho mandou bem Porque o Estevinho, vou te falar, mano A desgraça desse moleque que tava na ação de rua Não tá no script não, viu, mano Que, mano É cair de prédio É morrer de lado É só zica, mano Chama o paramédico pros caras, mano Cadê o Farpray, arrombado? Chama o paramédico para médico pra eles, porra Caralho, em peso, hein, mano Em peso, em peso Que loucura, meu irmão eu queria, eu queria ter visto o Nicotino e o Todd jogando, mano. Tá ligado? Eu queria o, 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 ter visto o Nicotino e o Todd jogando, velho. Puta que pariu, meu irmão. Caralho, eu queria ter visto eles jogando. O Estevinho não deixou. O Estevinho dessa vez não deixou. Ó, jogão, hein, mano. O que, que vocês acharam, mano? O que, que vocês acharam? O que, que vocês acharam? O Estevinho pranchou, mano. Ó, a tela do Brasil aqui, ó. Um tá jogando pixel e o outro tá meio avançado. Matei outro, matei outro. Olha ah lá. Um, mais... ah, tira, que eu dei nele, ele tirou só a pontinha, só, velho. Esse aqui é o Brasil. O Brasil tá fazendo as análises. Vocês sabem, ele tá lá ainda? Tá tá, você, calma, calma, calma. tá, tá. Deixa eu ver, deixa eu ver. Calma, calma, calma. Tá, tá. Bate, tá, bate no jet com tá vocês melhor. aí. Bate na jet. Deixa eu ver pela tela do Estevim como é que foi agora. Coitado que o Brasil tá vendo. Não... Como é que foi pela tela dele, ó. Ele não... Já foi, já foi. É isso, caralho. Bora. isso, Quebra, pai. Bora, bora, bora. Já pega o skate, já... Lá vem os cocô do laranjinha KK. Relaxa, relaxa, pô. Relaxa, caralho. Não gostei, me senti ofendido. Então, Com licença, muito, muito viu? Junto, Com licença, viu? Dá licença. É ganhamos aí, tá ligado? Eu, eu, ganhamos aí, entendeu? Pode deixar que o Brasil tenha uma vaga garantida aqui, viu? Tô brincando, não me xinga, é zoeira. Não venham me xingar. Não venham me xingar, mandaram bem, mano. Como é que mandaram bem? Hein? Caralho, já, já tomei um, um, um de graça ali, eu não fiz nem nada. Pelo amor de Deus, hein, mano? Pelo, ó, foi a amunation, hein, mano? Foi a amunation, irmão. Foi a amunation, mano. Porra! Laranjou ou não laranjou, mano? Um cara da, da Laura na amone.